E as meninas brincando de amarelinha, meu Deus! Reco-reco, bolão e azeitona brincando de amarelinha. Olha, a tá boa, olha, depois vocês vão brincar de outra coisa. Isso pega, hein? Eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu tava aqui sossegado. Desafina, hein? Pipoca, isso desafina. O cara ali brincando. Chegou tu pra atormentar. Nós não trouxemos você com a gente que não era pra atormentar. Aí tu vinha atrás da gente. Então fala contigo. Eu tô falando contigo. Tu é louco, rapaz? Sabe por quê? Eu tô falando contigo. Peraí, que isso? Por que isso? Tô falando com ele. Você se meteu porque quer ser o bolão. Avisa pra ele que eu vou pegar ele. Não. Tu é um, mas não é dois. Bicho, eu vou te pegar. Um, mas o quê? Eu vou te pegar. Rapaz! Não dá pra ver. Não entra que vai levar o outro. Se você der uma tapa nele, vai sair mandioca pra tudo quanto é lado. Então sai fora. Quer brigar? O negócio é nós dois. Quer brigar? Quero. Ninguém se mete, hein? É nós dois. Ninguém se mete. Então vem. Porrada! Mais? Não faz isso! Mais! Tô me batendo! Bati! Sem graça! Não faz! Não faz drama que eu te pego! Aguarde o quê? Aguarde. Tô morrendo de medo de você! Tô morrendo de medo de você! Palhaço! É um palhaço aqui. Eu não aguento mais. Largamos ele lá e vem aqui atormentar a gente. Dede, você não conhece o Didi? Ah, não conheço. Esse é um daqui furioso. E eu? Olha, você, ele tá preparando uma vingança. Você acabou de assinar um contrato com o capeta do Ceará, rapaz. Tu não podia fazer um negócio com isso. Vocês também estão fazendo uma tempestade num copo d'água? Não tô, não. Eu conheço bem o Didi. Eu conheço bem ele. Ele anda meio cabreiro. Tudo bem, gente. Mas o que tem? Há mais de 30 anos que eu brigo com ele assim, não dá em nada. Segura ele! Não é segurar. Entra aqui, cara! Ai, moço! Eu tô furado! Entra aqui! Escuta ele lá! Aqui, pra quê? Você entra aí, você só me sai desse saco quando o saco do Guaraíba estiver vazio. Peraí, rapaz. Enfim, ele lá. O Guaraíba tá com o saco cheio. Esconde. Ele tá enchendo um revólver de bala. Ai, meu Deus, esconde. Ai, meu Deus. Fica quieto, fica quieto. Fica arrumadinho. Cadê ele? Ele tem. Ai, Quer outro? Eu atiro mesmo. Você já se mancou? Atiro mesmo. Olha bem o que tu tá fazendo. Tu tá dando tiro com porrete, rapaz. Como é que pode atirar com porrete? Sei lá, tô muito doido. Então calma, rapaz. Eu tô muito doido. Cadê o Safona? O quê? Safona não tá aí. Safona, que bateu aqui em mim. Não, fica pulando amarelinha aqui, ó. O Dedé saiu daqui e deixou. Se ele pular mais, vai tocar Asa Branca, ó. Fó. Rapaz, não é nada disso. Vamos resolver tudo. Ele deixou pra você um presente, olha aqui. Deixou um presente pra você, um saco de batata. É. Ah, isso é crocodilagem. Não é crocodilagem. Então deixou aí. Sabe o que é isso aqui? Ah. Esse é o saco da paz. Azul? Ele me bateu, azul? O que é que eu aguente isso? Ele me bateu aqui? Vixe. Se a seleção brasileira fosse para aí... Leva o Tele pra tua cama! Não vou para o Tele! Tele levou a rapaziada lá pra Toca da Raposa pra tudo quebrar o pé, olha! Não, peraí! Calma! Aquele gramado, o Zinho quebrou o pé, o outro quebrou o pé! O Dedé gosta de você! Podia levar pra São Paulo, mas quer ficar perto da casa dele! O Dedé gosta de você! O que ele foi pra seguir? Ele deixou um saco de batata... Aí eu sei que eu vi... Ele deixou o saco de batata de presente pra você, Catuzinho. Você vai querer o saco de batata ou não vai? Isso é saco de batata? Claro que deixou o saco de batata pra você. Por que tu não leva o Tele pra tua casa? Eu não, rapaz. Eu tô aqui de vai que você destruir a tua cozinha toda. Ah, oh, Xavier. O que é que eu vou fazer? O que é isso aqui? Hã? Isso é que é o saco? É saco de batata? Claro que é. Oh, deixou pra mim? Dedé deixou pra você. Meu Deus, isso é batata mesmo? É. Não é só batata, não. Aqui tem batata cabeluda. É. Não, isso é batata com a raiz. Já tá com a raiz ainda. É, com a raiz. Aqui tem batata com dois buracos. Tem batata furada. Batata. Tem umas aí num saco de milhões de batatas. Tem uma que deu broques. É, deu broques. Não, tem batata furada. Ai! A batata me mordeu! Não foi nada disso. Eu explico. Chama-se um fenômeno da batata. Batata me mordeu. Tem duas batatas. Aí você meteu a mão no meio, uma batata...
O atrito das batatas moeu a mão do Paraíba, que é a favor da mandioca. Entendeu? A batata não gosta da mandioca, a mandioca não gosta da batata, Zé. É mesmo? Pois é. Eu não entendo, Fumê. Fumê, como é que é essas coisas? Eu não entendo. É pra mim, eu vou bater nele. Não, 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 vai, não, não vai estragar a batata. Ela me mordeu. Vou fazer um purê de batata. Esse conhece, tu pá, bate no... Aí vira purê de batata, Zé. Ah, é? Aí não vai dar certo. Eu vou levar pra casa, batata tá cara. Quando é que tá a batata congelada? Você sabe. Tem que ver pela lista da Sinabe, eu não sei. É. Eu não sei. Eu vou levar essa batata pra casa. Ah, meu Deus do céu. Só que tá valendo bem. É. Tem um supermercado aí escondendo batata. Não sei aonde que eles escondem essas batatas. Tem muito lugar pra esconder, eles deixam a prateleira vazia. É, você vai gostar da batata isso aí. Dá uma mãozinha aqui, azul. Eu tô com um problema aqui. O Zacaré tem problema de coluna, né? E você também, né? Tem bico de papagaio na coluna. Eu já não tenho bico de papagaio. Segundo a mãezinha dele no Ceará, eu já tenho urubu de papagaio, é. Aí eu sei o que eu tenho. O bico dele não é de papagaio, não. É. É de mel. É. Como é que eu vou? Como é que eu... Dá uma mãozinha aqui. Não vou dar mãozinha nenhuma. Mas não vou dar mãozinha, coisa nenhuma. Vambora, vamos. Ó, carrega o seu saco de batata, o presente é seu. Ô, Quirubim. Isso, se você levar pra aquele negócio lá que tem coisas do norte, lá pro Paraíba Shopping Center, tu vende essas batatas aí. Vem cá, me dá uma mão aqui, seus criaturas abomináveis, ingratos. Ué, cadê o saco de batata? Esse saco tá mole. Esse bicho parece um asa delta. Gozação não. Me esqueci do saco, olha. Saco ficou, olha. Ih, derrubei o saco. Vamos de novo, saco. Eu se esqueci do saco e o saco ficou. Ah, meu Deus do céu. Agora eu vou levar. Essa chuva de verão. Esse aqui. Tá meio maroto. Vou levar esse aqui. Quem tirou? Foi o russo do boom? Foi a chuva? Meu Deus do céu. Esse saco cheio de Maria mole, não é? Sambragata perguntou que alguma moça quando volta saco. Cadê o saco? Apagar a luz! Vou levar ele agora. Ai! Como é que foi? Ai! Como é que foi? O saco tá espirrando. Tem truta, eu falei. Tem truta. Quando saiu daqui mais N, querubim, com o negócio de saco aqui pra mim, saíram os dois aqui. Um saiu avoando, assim, gente. Aí é saco. Eu falei, não é batata. Isso é truta. Não é saco de batata, não. É de pipoca. Se é pipoca... Vai pular!